I do a good thing, oh no. Cause every day there is Jah loving, yeah. Now principalities and powers, them planning war on the hour, yes. The spiritual wickedness in a high place. I saw the children cry. I saw the children die. I saw what it was and why it against the truth and right. Each I love within. Stronger than their sins. They just can't conquer. Jah love within. Oh no. Keep it up, your children. Wesh, go! Valeu! Braz Santos Comum. Braz Santos Comum. Minha mãe é uma Brolina. A minha mãe se chama Marta Crispiniana Santos. E eu sou Braz Santos Comum. E você mora em Vida Nova? É. Posso colocar no YouTube? É. Pode colocar? Eu moro subindo acima. Do... Posso colocar no YouTube? Pode. Pronto. Você é o cara. E tudo bem. Você não é aquele. Não,
Não, a gente vai tomar cachaça. Eu quero ver você ganhando chapuzada. Ah! O cara ganhou mais do que eu nos contos. Eu te amo.